Porque a gente não vai prender. É isso que o demônio quer. Porque o demônio quer prometer para mim e para você uma liberdade onde a gente pode fazer tudo. Eu sou livre para usar droga, eu sou livre para transar com quem eu quiser, eu sou livre para fazer isso, fazer aquilo. Só que essa liberdade dura exatamente o tempo desse momento. E depois a escravidão. Depois você vai tornando-se cada vez uma coisa, um objeto, como a gente vê esses filhos e filhas que aparecem desesperados nas portas das nossas casas em Betânia. Meu Deus do céu. Um amor, nossa, como eles se amam. O menino descobriu, a menina, eles se amam agora. É um amor como nunca. Todos eles falam a mesma coisa. Nunca me apaixonei desse jeito, padre. É a primeira vez, eu nunca. Olha, eu não sei o que aconteceu comigo. Eu nunca senti por uma mulher o que eu estou sentindo por essa mulher. E nossa, agora é uma coisa de louco. Mas não pode namorar. Não, então, nós vamos sair. Sai. Vive com uma maravilha, 15 dias. Volta, meu Deus. Alguns votos cheios de pio e de berne. Doente. Cadê o amor? Acabou. Essa é a liberdade que o mundo. Livre, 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 livre. Um dia. Uma noite. Uma hora. E depois? Quantos de nós estamos pagando as consequências até hoje?